Fala galera, hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo da bike do meu irmão, a Voltec X2. Bom galera, quadro é o Voltec X2, né, óbvio, né, acabei de falar. Começar aqui pela frente, aqui por baixo. Os aros são o VMAX, dianteiro e traseiro. O pneu é um 2.35 da Hawk, downhill. A suspensão é uma Zoom 180mm, Zoom Mold. Vamos aqui. Mesinha é uma da Zoom. Uma mesinha da Zoom. A caixaria da Neco. Guidão da Rush, não sei quantos milímetros. Passador Shimano. Acho que é Shimano Rapid Fire esse. O freio é um hidráulico M446. Freio bom. Manopla qualquer. É um nome esquisito que eu não consigo pronunciar. Deixa eu ver. Aqui. Coroa. Aquelas normalzinhas da Shimano. Shimano Cis. Espelho de vela, mesma coisa. Shimano Cis. Shimano Cis, espelho de vela. Shimano. O pedal é um pedal que não tem nome, mas é muito bom, recomendo. Como que vai pegar um pedal desse sem nome? Pedal bom, não tem cravo, mas é bom pra caramba. O banco também é aqueles bancos bons sem nome. Tá manchado. Quer dizer, não tá manchado, saiu a cor. Esse negócio aqui, braçadeira. Não sei se o nome dela é Close. Quem dá Close. Nem sei se isso é marca. Não tô lembrado. Deixa eu ver. O pneu traseiro também é um Hawk 2.35 de downhill. Aro VMAX. Esse disco eu não sei qual é o nome. Juro pra vocês. A catraca. Isso aqui é catraca. Pobre é catraca. Catraca da Shimano. O macaquinho da Shimano. Não sei nem que macaquinho que é esse. Macaquinho feio. O negocinho feio. Shimano Torneio. Macaquinho Shimano Torneio. Uma coisa feia. O treco aqui é uma bala. E galera, esse foi o vídeo. Se gostaram, dê o like. E é isso, galera. Falou.